E aí pessoal, eu sou o GCR, muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, nesse você vai resolver o problema quando os aplicativos não ficam em segundo plano, tranquilo? Então, seguindo um passo a passo bem simples e rápido aqui, você vai acessar as configurações do seu celular, role a página até encontrar aqui sobre o telefone ou sobre o dispositivo, clique aqui no número da versão ou no número de compilação 7 vezes até liberar o modo desenvolvedor ou a opção aí de programador, beleza? Depois disso você acesse essa opção. Caso não esteja ativada a opçãozinha aqui, você ative para você ter acesso aos outros itens, tá? Os itens do programador ou do desenvolvedor. Vamos rolar a página até encontrar aqui limite de processo em segundo plano. Aqui pode estar o problema, pessoal. Aqui possa ser que esteja aqui habilitado no máximo, ou melhor, esteja habilitado nenhum processo em segundo plano. No meu aqui está padrão, limite padrão, mas possa ser que o seu esteja habilitado aqui na segunda opção, sem processos em segundo plano. Nesse caso, não vai aparecer nenhum aplicativo aí quando você não fechar, deixar em segundo plano. Se tiver essa opção marcada, não vai aparecer o aplicativo. Então você verifique aí, faça a sua escolha aqui nas opções abaixo, mas eu sugiro que você marque, deixe a primeira opção marcada, limitar, ou melhor, limite padrão. Bom, seguindo essa dica, se o seu tiver aí normal, e mesmo assim o problema persiste, vamos então voltar aqui na opção de sobre o telefone, e eu sugiro que você faça uma atualização do seu sistema, porque possa ser que alguns itens do seu dispositivo, tá, estejam desatualizados e isso interfere diretamente aí nos aplicativos. Depois de fazer a atualização dos itens, você reinicialize o seu dispositivo, o seu celular, e verifique se o problema será corrigido. Se depois de seguir essas duas dicas você não conseguir resolver o problema, nesse caso eu sugiro que você faça um backup, ou seja, salve todos os arquivos importantes e itens do seu que você julga necessário e importantes do seu celular, tá? Inclusive tem um vídeo de como você fazer backup, principalmente nos celulares da marca Moto G. Eu vou estar deixando aqui no card, na descrição do vídeo, no primeiro comentário, para você fazer o backup, e também tem outro vídeo de você fazer a restauração de fábrica, que é esse passo que você vai seguir caso os outros passos não tenha te ajudado, não tenha surtido efeito, tá? Que é restaurar de fábrica para resolver o problema. Tranquilo, pessoal? Bom, então esse foi o vídeo, espero ter ajudado aí com mais esse. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar para me ajudar na divulgação. Qualquer dúvida você pode deixar aqui abaixo nos comentários ou rever o vídeo com mais calma. Até o próximo então, valeu!